abelaki penza ya mingi misu pe tungisaki ya mingi bon na ta auto komaki en tout cas papa banaki kokoka susu te kobima même libande. Deixa muita saudade no meu coração, não tem como. Uma perca enorme. Bakokololo ya ya papa en tout cas na sepeli makasi tikete bolingo wana to sala na ngokaka tukenda caprice na bisika oyo bato bazolela para que a gente vá mais em lugares e a sua choro anando yake kuviana. Et puis, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Toda a minha trajetória, a minha juventude toda, foi com ele. Portanto, foi avô, amigo, pai, conselheiro, companheiro. As pai tá lá, as irmãs tá lá, as sobrinhas tá. Tem que ser união, como união. Que estava mesmo aqui, Angola. Ela deixou algo que o mundo não vai conseguir apagar. Essa formação, aquela força de estudar, o sacrifício que ela fazia de pagar o táxi e ir de volta, não foi fácil. Nasceu em 2 de julho de 1940 na aldeia de Luaya, Malundo, na Gamba. O velho Matato é minha irmã. Meu irmão. Ele é na mãe mais velho. Eu na mãe menor. Aye kusayinga makambo ebele pa te yakinga penza ndenge nini kutimi ke religion ya biso ba africain ezali donc nga nana ba souvenir ebele oyo atikela nga komi mwana ya mkolo.
Celui qui croit en lui, afin que tout qui croit en lui, continue soit condamné là. Non, ne meure pas. Akufate, que non mora. Qu'il reçoive la vie éternelle. Azo bomo ina seko. Oza, na bali pona Albert, na bali pona Marie, na bali pona Jolie, na bali pona Inej, na bali pona la cousine na ngayo sura ya, na bali pona Landu. Muito bom dia, muito boa tarde. Estamos num momento de infelicidade. Estamos aqui no Mabó, no, nas bombas do Matsudá. Estamos aqui no óbito do nosso tio, avô, pai, Miguel. Estamos aqui a acompanhar o funeral do papai. Então vamos acompanhar como é que foi ou como é que está a ir a noite, como é que passamos a noite e a chegada do corpo cá neste lugar. Et célébrer ta fidélité, toi qui il a plu dans ton amour de me faire accéder aux merveilles de ta grandeur et me faire jouir de l'expression vivante et puissante de ton intarissable bonté. Tu la renouvelles pour moi à chaque fois. Pasizinako, koko tu kwenda nga, pasizinako.
kwenanga basizina ko yoyo mbumba lufo basizina ko koko tu kwenanga basizina ko yoyo mbumba lufo basizina ko koko tu kwenanga basizina Basizinako, koko tu kwendanga, basizinako. Toko yemba, elongona, bajeluna, bayenge bene ya solo. Toko sekwa, toko kota, na likolo. Bilanga ejali na pasi mingi kasi kolemba te lokola koloni yango jela na likolo ejali na pasi mingi tokolonga soki tokondi mela ye kolona bilanga ejali na pasi mingi kasi kolemba te lokola koloni yango
Acompanhamos a chegada do corpo e a sentada da noite, como é que foi, do nosso avô Miguel Matato. Assim acompanhamos e também vamos acompanhar a pregação, porque este é o momento que nós temos.
temos que ouvir a palavra de Deus, mas essa palavra não é para a pessoa que morreu, é para nós que estamos vivos, para nós dizer o que é que nós vamos levar à nossa vida e também para nos dar reflexão, para poder nós refletir sobre a nossa vida. Então vamos acompanhar a pregação do pastor que assim acabou de pregar-nos, não o morto, mas nós que estamos vivos. Vamos acompanhar e também a saída do corpo até no cemitério. A família, aos vizinhos e aos amigos, estamos aqui reunidos nesse momento triste para nos despedirmos de Miguel Matão. Não há nenhuma dor que se compara à perda de um ente querido. Não há nada que repare o sofrimento de ver alguém que mal irá apagar a dor e a saudade, mas certamente irá apaziguar e amenizar tamanho sofrimento. A família agradece aos parentes, aos vizinhos e aos amigos o carinho, o apoio e as palavras de conforto recebidas até agora. Os filhos, os netos, os bisnetos e familiar querem, num breve relato, relembrar um pouco da sua trajetória. Miguel Matanto, o simplesmente Mayunga, 81 anos de idade, faleceu por motivo de doença. Nasceu em 12 de julho de 1940 na aldeia de Luaya, Malundo, na Damba, província do Uixi. Filho de Cunco Daniel e de Tiete Suzano. Passou grande parte da sua juventude na cidade portuária de Matadi, na República Democrática do Congo, com os pais exilados, onde cresceu e fez seu homem. Estudou na escola protestante de Matadi. Fim da escolaridade, foi admitido no quadro do pessoal da Agência Nacional de Transporte do Congo, o NATRA, o antigo Otrapo, colocado no porto marítimo com a categoria de foreman, contramestre, no Pier 10, responsável de todas as operações de atracagem e descarga de mercadoria dos navios mercantis para os seus respectivos armazéns. Passou a reforma em 1978. Interessa aqui acrescentar que, para além das suas atividades profissionais, praticou o desporto no seio do Futebol Clube Vaticano de Matadi, cujas qualidades técnicas demonstradas levaram os adeptos a lhe dar o apelido de Mayunga, do nome de um exílio futebolista congolês que jogava no Campeonato Bélgica na época colonial. Depois de passar a reforma, foi animado com o sentimento de amor à pátria e regressa à sua terra natal, Angola, em 1979. Com as forças que ainda sobravam nele e na base da experiência profissional adquirida no exterior no ramo da cabotagem, quis dar o seu contributo no país, trabalhou por alguns tempos a começar na Agenang como despachante, para depois na Agência Marítima Internacional, AMI, até pendurar as botas de vez. Quanto à sua vida espiritual, foi
un grande activiste no seio da Igreja Evangélica Batista em Angola, Yeba, cuja dedicação e empenho consagrou-se na fundação do Grupo Coral Temo, quando na altura a Igreja marcava os seus primeiros passos para sua instalação e consolidação em Angola, sobretudo aqui em Luanda, no edifício da Avenida dos Combatentes, para que ele se reconheça. A forte presença dos membros dessa congregação nesta é uma forma de valorizar o que ele foi em vida e prestar uma última homenagem àquele que crê, ainda que esteja morto, viverá. Miguel Matanto casou-se com Vela Albertina e deixou, além dos amigos, dos familiares, o maior bem que alguém possa deixar no mundo, os seus 16 filhos, dos quais 13 atualmente em vida. São 10 rapazes e 3 raparigas. Deixou ainda 52 netos, 20 bisnetos, esses todos de sangue. E tenho a certeza que, assim como eu, aqui presente, há aqui presente filhos, netos e bisnetos de coração. Para nós que ficamos, a saudade será eterna e a sua presença não poderá mais ser sentida. Mas a lembrança dos bons momentos vividos são um ótimo conforto que permanecerá para sempre conosco. O tempo necessário para toda essa dor ir embora é ainda indeterminado. Mas todos os dias em que a coragem de seguir em frente vencer a tristeza deve ser devidamente comemorado. Que o Senhor lhe conceda paz enquanto aqui, com saudade, recordamos a sua ilustre existência. Até o dia. Sabemos por que nos unimos aqui. Essa festa não é uma festa. Essa não pode beber. Mas sim viemos por causa de um óbito. E essa é louco a boca mate. E não é de se admirar. A Bíblia diz sobre as festas e óbitos. Mas essa coisa que disse, com encorajar disso. Mas assim também nos exorta e nos encoraja. Tu que na caprice. Para que a gente vá mais em lugares em que as pessoas choram. Pois lá, moço, compreendre tina como ina ye. Pois lá, a pessoa compreenderá o valor da sua vida. Mutuna ye e gozala. E a sua cabeça trabalhará. A compreender que seria zelar por da mutunios. E compreenderá que é um caminho para todo mundo. Na tango do que pensamos de Cristo do tano malubananza. Em pouco tempo nos pedimos foi dado para lermos a palavra de Deus. Não somos a pregar este homem que nos deixou. Mas para mim e para você, a fim de que possamos pensar um pouco. Mateus chapitre 7, 13 a 14. Mateus capítulo 7, 13 a 14.
Natangi boye pour tirer pas kotanga. Pour tirer pas kotanga. Entrez par la porte étroite. Entrez par la porte estreita. Car large est la porte, porque a porta larga é o caminho, spacieux est le chemin, a porta larga é o caminho, qui mène à la perdition, et il y en a beaucoup qui entrent par là. Fácil leva para o inferno, e há muitas pessoas que andam por este caminho. 14. Mais étroite est la porte. A porta estreita, resserrez le chemin, é o caminho difícil. Qui mène à la vie, lève par la vida, il y en a peu qui entrent ou qui découvrent. Et poucas pessoas entram esse caminho. Na ligada. Bon conta ne kuke yamuke. Bon conta na porte yamuke. Entrem pela porta estreita. Exortation à Jésus en moi. Esta é a exortação de Jesus. Bancela e sami balé. Há dois caminhos. A porta e sami balé. E há duas portas. Me colo a saco exortar, a saco encourager, a saco conseiller. Nos aconselha, nos encoraja. Conta na porta yamuke. Entre na porta pequena. Porte a munene, pois que a porta larga, penzela a munene, o caminho largo, essa comema na cobeba, dona perdição. Este que leva na perdição, malheureusement, infelizmente, ou o basura andanzela, o peporte, angoi a munene, passa e pele. Estes que seguem este caminho, esta porta larga, são muitos. Passa e pele na bandaco na bisso. São muitos em nossas casas. Passa e pele na família disso. São muitos em nossas famílias. Passa e pele na bauenze. São muitos nos mercados. Passa e pele na ba companhia. São muitos nas empresas. Passa e pele na ba PIB, na ba continente. E são muitos nos países e continentes. Ou basura anda porte a munene. E seguem a porta larga. Pensa na pesquisa no teu partage. Vê o pensamento que Deus me concedeu a mim e a você para a gente pensar. Glória a Deus. Glória a Deus. Oye de na comuna e anzambe. Sabe, ao ver de Deus. Na comuna e anzambe. Ao ver de Deus. Na visão e anzambe. Na visão de Deus. Na molimo. No espírito. Zamba muna kabatu basana bakami bale. Deus vê as pessoas com dois casos. Só que essa na taia gauche. Se for no lado esquerdo. Essa na campe e a droite. Há também o lado direito. Só que essa na caia vi. Se há o lado da vida. Essa pe na caia cufa. Também tem o lado da morte. Só que essa na caia quimia. Se há o lado da paz. Essa pe na caia desordem. E também há o lado da desordem. Só que essa na caia na ngambu oyo ya. Yalobiko, se há um lado da salvação, exapenangamu e a kufa, também há um lado da perdição.
Thank you.
sala. Ah moi pelotti bien pas les tuyaux. Ah moi yo c'est le soleil. Ne va pas. C'est là que mon ami se doit tirer. Doit tirer. Je dois zéro à prendre deux jours après. Yo nga na yebisa na nayo. Tu es là, les gars. Mais toi qui es volé, qui est à gauche. Toi qui est là, il est là. Oh, le caï. Le caï est là. Il y a des choses là. Il est à gauche. À gauche. Ah, à gauche. Le cas est que nous avons un tabou. Il y a une lascou, comme une lascou. Allez, n'osez pas. N'osez pas. N'osez pas ça. Adesso da per dire un numero che entro che colmo avete abbonato. A menina pode morar com os rapazes que vão colocar o ponto. Já vem, vem lá. Fica já aí, você fica aí. Fica aí. Pode passar. Você manda passar. Papá, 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 papá
Okay. Em nome de Jesus Cristo, o povo viemos ai daquele que não acredita na palavra. Esta aqui é uma prova mais evidente. Graças a Deus. Mais uma vez, não queremos aqui pregar a pessoa. Papá que nos deixou. Mas quero me pregar a mim mesmo. E ao irmão e à irmã que estão aqui presentes. Que nós que estamos em vida podemos ainda aproveitar enquanto estamos em vida. No Evangelho de João, capítulo 3, versículo 16. Evangelho de João, capítulo 3, versículo 16. João capítulo 3, versículo 16. João chapitre 3, verset 16. Dieu a tant aimé le monde. Deus tanto amou o mundo. De tal maneira que enviou seu filho unigênito. Son fils Jésus, le fils unique. Bem, atinda aqui moana na imoko. Afin que celui qui croit en lui. Afin de que todo que crer nele. Continue sua condimelae. Não, ne meure pas. Acufate, que não mora, qu'il reçoive la vie éternelle. Azo bomo ina seco.
Acompanhamos a chegada do cemitério do Papá Miguel Matato. Acompanhamos. Então vamos acompanhar também a chegada de cá deste lugar. Vamos ter entrevistados aqui para poder falar como é que se sente. Quem foi o Papá Miguel Matato? Quem foi ele? Vamos saber, entrevistando, né, a família, para poder acompanhar e dizer quem realmente foi o avô, o tio, o pai, o amigo. Então, vamos acompanhar como é que é. Ok, estamos aqui com uma das netas do senhor Miguel Matato. Boa tarde. Boa tarde, sim. Qual é a lembrança que você ficou com a perda do vosso pai? Epa, sem explicação, não tenho o que explicar mesmo. Estou muito triste, muito triste. Se desse para recuar o tempo, acho que faria algo que só agradaria ao meu avô, porque estou muito triste mesmo. A lembrança que ele deixou? Saudade. Vai deixar muita saudade no nosso coração, não tem como. Uma perca enorme. Ok, muito obrigado, muito obrigado. Assim ouvimos o comentário, um dos entrevistados que faz parte da avó, é muita dor, né, que ela está a levar. Vamos falar com outras pessoas, muito obrigado. Ok, boa tarde, Papá Fidel. Boa tarde. Sim, Papá Fidel, nesse momento estamos num momento da tristeza, perdemos o nosso papá, avô, Miguel Matato. O que é que tens a dizer? Eu posso dizer assim, o velho Matato é meu irmão. Meu irmão. Ele é na mãe mais velho, eu na mãe menor. Quer dizer, como ele não há mais, como ele não está mais, quer dizer, quem que vai assumir as filhas, quem que vai assumir as filhas, sou eu. Na minha frente não há mais ninguém. A minha atrás, as irmãs estão, as irmãs estão, a menor também, os sobrinhos têm. Tento falar do seguinte, irmã, Lucombo, outra aquela outra mais velha, quer dizer, nome não anda a esquecer, mas que está conhecido comigo, irmã, com Lucombo, que está na Alemanha. Quer dizer, ali tem que ser união. União. As pais estão lá, as irmãs estão lá, as sobrinhas estão lá, tem que ser união, como união que estava mesmo aqui em Angola. Todo mundo que me conhece, quer dizer, eu, essa que morreu, é minha irmã direto. Não é da dentro da família, não. É direto. Ok, muito obrigado, papá, pela participação. Assim vamos continuar a ouvir também o que o papá foi na família e nos netos e nos filhos. Ok, estamos aqui presente com o primeiro neto, né, do papá Miguel Matato. Boa tarde. Boa tarde, sim. O que tem a dizer? Qual é a lembrança? Quem avô foi? Podes nos explicar? Olha, em princípio eu posso dizer que é com mágoa e muita tristeza que encaramos essa situação. Sendo uma situação de morte, que todo mundo sabe que vamos morrer, mas não se espera no momento, na hora em que ela vem. É, o avô Matato não foi simplesmente avô, foi um pai. Desde os meus 5 anos, que eu comecei a crescer com ele, ele é quem me criou até os 25 anos de idade. Portanto, toda a minha trajetória, a minha juventude toda, foi com ele. Portanto, foi avô, amigo, pai, conselheiro, companheiro. Para mim foi tudo. Quer dizer, qual é a lembrança que você tem por ele partir assim nesse momento? Uma das grandes lembranças que eu tenho é a formação que eu tenho. Ele deixou algo que o mundo não vai conseguir apagar. Essa formação, aquela força de estudar, o sacrifício que ele fazia de pagar o táxi e ir de volta, não foi fácil. Portanto, foi uma coisa grandiosa. Para além disso, o amor que ele tinha para comigo foi um amor muito forte. Depois, o primeiro neto, ele me deu todo o amor e carinho que ele deu para os seus filhos. Portanto, não havia diferença nenhuma. Ok, muito obrigado, muito obrigado. Acho que as pessoas também que estão aí vão acompanhar e o seu discurso também vão acompanhar. Então, nós agradecemos muito. Obrigado. Ok, nós pensamos aí. Boa tarde. Boa tarde, sim. O que tens a nos dizer sobre a morte do papá, avô, amigo que ele foi, Miguel Matato? Ok, acho que eu posso explicar bem em Lingala, para outras pessoas também que não entendem português, para entender bem. Antuka ngana za mwana papa matantu antuka papa matantu akufeli na maladi mususu te donc
abela aqui pensa é mingi, misso pe tungisa aqui é mingi, bom na tá outro como aqui, em tout cas papá banagi, coco casus te, cobi mamê me libanda ou ba 5 minutos ou iner de taka ya pamba para sair na libanda em tout cas a tungisa magi mingi pensa na mabe na malade, aqui na gi poto, bom azo aqui ba soin, ti azonga aqui me malade continua aí cá na nzoto ti nzambe pe amonike no a causa da gabongote a kati molimo na ntuka malade penza muto ebomi papa na biswa beli pena makasi que qual lembrança que o avô deixou para vocês, o pai deixou para vocês? Bom, lembrança ona kolo ba penza pananga na sana lembrança beli pe ba histoire beli po banda auta poto mutu azalaki suivant contre papa ezalaki ngati na suka ya ekokufa ntoka to solo la ki ba histoire ebele ezala makamu susu onga na yebaki te ya fami do na yebaki yango na travers na ye a yegusa inga makambo ebele pa te ya kinga penza ndenge nini kutimi ke religion ya biso ba africain ezali donc nga nana ba souvenir ebele oyo atikela inga komi mwana ya mkolo. Ok, conselho e que você deixa aos irmãos, aos netos que ele deixou? Bom, para ngai conselho na osalanango, na ebike to tikali na susi, banda tata mwasi akufa, perpe alandi, en tout cas, conselho na opesa pa bandeko na ngai, tozala liboke moko, to lingana, to miye bake to sa bandeko. Donc il faut tous à la peine lisanga pour ceux qui ont l'inganité en tout cas nasa sûreté que tous à la peine séparer ma casse na lingi na liwa ya papa na ndenge to sali organisation oyo biso bayana baleki na lingi pe organisation oyo ekende ti kino nzambe ako zwa longola moko na moko kati na bana mais na sepeli pena ma casse organisation ya bana na biso na bakokololo ya papa en tout cas na sepeli makasi tikete bolingo wana to sala na ngokaka ezala teke to sali organisation place papa kufeli nde to kundi papa a to kundi pe relationio su auto sala ki na ngomena o sepela mingi en tout cas to sala lisanga penza pe elongo bisonioso. Ok, muito obrigado. Assim terminamos com o próprio feito, o neto, que ele diz que ele é tudo. Assim terminamos. Também agradeço a Rua da Moda Mbenga por convidar e por confiar em Angola à última hora e contratar-nos. Continuem assim. Você também que está no outro lado, faz também o mesmo. Queres que a sua imagem ou as pessoas acompanhem também, levam contigo a solidão e a tristeza. É só contratar-nos. Que importa a publicidade, qualquer coisa que puder fazer, é só contratar-nos, nós vamos estar aí para si. Então estamos a continuar assim, vamos fechar a nossa entrevista cá contigo, que você que está aí sentado à nossa espera, acompanhar este momento da tristeza contigo. Então muito obrigado por nos acompanhar. Agradeço a todos vocês e também dou os meus pés a uma família, Miguel Matatu, por essa perda. Muitos pés a nós mesmos, tal de coração, e sinto muito por perder grande avô, grande amigo, pai que ele foi. Muito obrigado aí atrás, servô, atrás da câmera. E também agradeço a Eugênia Bravo, Angola Última Hora, Tânia, Pedro Rei, Caminho Certo, junto convosco.